Caramba!
Thank you.
Mas por quê? Essa é a passagem para as águas do mestre marinho. É preciso ser muito corajoso e principalmente criativo para passar pelo mestre Tuba. Se você vacilar... Olha ali. Presta atenção. Espera.
Obrigado, Zezito, daqui. Muito bom, muito bom. Ora, e a gente pode também procurar uns navios de luxo para levar os resíduos. E as redes também. Ora, que bom. Vamos chamar todos para ajudar, então. Vamos? Vamos, vamos. Vamos chamar a galera e lançar essa ideia. Bora, vamos chamar. Ô, galera! Interrompemos a nossa programação para uma notícia em caráter extraordinário. Autoridades mundiais reúnem-se hoje em diversas partes do globo em regime de urgência para analisar um fenômeno de proporções jamais vista. Misteriosamente, em todos os mares e rios do mundo, navios e barcos de pesca retornam de suas rotinas diárias, trazendo no lugar de peixes toneladas de detritos inorgânicos, como garrafas, sacolas plásticas, pneus, lixos eletrônicos. As autoridades, sociedades organizadas e populares avaliam a situação e já estudam melhor a destinação para o lixo, na tentativa de reverter o quadro atual. Voltaremos em breve com maiores informações. Continua agora a nossa programação normal. Será que tá por aqui? Ah, vou te pegar, vou te encontrar, hein? Vou te encontrar.